escola com a família, não é só. Na escola você chega na escola municipal e dirige na Saramandaia. Onde quer que você gosta da natureza? É. De sol. De lua. Boa! Gosta de quê? Da lua. Gosto da lua. Eu gosto da terra. Do sol. Sol, vai lá. Do sol. Eita, todo mundo gosta de sol aqui. Ah, beleza. Eu gosto do sol também. Gosta de quê? Gosta de quê? Do sol. Vai lá, vai. Boa, venta. Frio. Gosto do frio, que bom. Das plantas. Eu gosto da chuva. Boa. Da chuva. Boa. Eu gosto dos animais. Gosto do planeta Terra. Da planeta Terra. Da lua. O calor. Espaço sideral. Espaço sideral? Gente, o pessoal aqui é adiantado. Então acabou todo mundo? Aê, palmas aí pra todos! Isso é meditação. Isso, vai lá, vai lá. Ó, exatamente. A meditação é um exercício pra mente, que é relaxando a mente pra poder aprender melhor as coisas. É legal. Eita! Trisque! Tamacho! Vai dar choque! Ó, agora eu vou mostrar pra vocês alternativas, porque lembra que a gente falou pra vocês do açude? Não foi? Do açude de vocês? A gente tem que cuidar da natureza e uma das formas é a gente cuidar da gente nesse planeta. São as casas que a gente pode construir, vai passando, João. Tem que cuidar da terra, exatamente, Valentina. Aqui, pessoal, olha só que legal. Tem uma coisa chamada teto verde. Você sabe teto verde? O adubo faz quantos crescentes. Como é que a gente faz adubo, Lucas? Mostra. Cavaca. Cavaca.